Beleza, turminha? Sou TJ Mendes do canal TJ Mendes aqui de Floripa. Meus vídeos ali são direcionados à linha automotiva, linha leve, na mecânica linha leve, beleza? O vídeo de hoje ali é a respeito de um barulho na suspensão traseira de uma CR-V 2010. O cliente reclama que ela tem um barulho na suspensão traseira. Eu dei uma volta com o veículo ali, fiz uns testes na rampa e identifiquei que tem uma folga na haste do amortecedor. Então eu vou desmontar ali, vou verificar como é que estão a situação das buchas e vamos tentar identificar o defeito, se é realmente no amortecedor ou se tem alguma bucha com defeito. Beleza? Então acompanha comigo ali até o final do vídeo que eu vou mostrando ali o que a gente conseguiu identificar e a solução do problema. Hoje aqui em Floripa está bem frio, por isso que eu estou de jaqueta. Mas vamos que vamos. Estou meio gripadão também. Mas vamos lá. Esse veículo eu vou desmontar ele todo ali a suspensão traseira, verificando as buchas e identificando o defeito, né? Aí se for só realmente no amortecedor, aí nós vamos substituir o mesmo, beleza? Então acompanha comigo ali que eu vou grudar no bruto. Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Quanto mais acesso tiver no vídeo, eu consigo postar mais conteúdos aqui no canal, beleza? Então bora lá grudar no bruto, logo após a vinheta. Beleza, turminha, o bruto que nós vamos mexer hoje é esta CR-V 2010, tem um barulho na suspensão traseira. Eu verifiquei ali, identifiquei que parece ser o amortecedor. Eu vou desmontar aqui e já vou mostrar ali para vocês onde que é o barulho e a solução do problema. Bora lá então. Bom, então aqui eu desmontei, que ele tem um barulho aqui no lado direito, que o cliente, eu dei uma volta com o carro, ele reclama que tem um barulho atrás. Eu verifiquei, as buchas estão boas. Aqui também a bucha também está boa, dei uma desmontada. Aqui também a bucha do facão também está boa. E eu identifiquei uma folga aqui no amortecedor, um barulho. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Bom, então aqui já soltei a mola, né? O amortecedor. Vou deixar a mola aqui do ladinho. E a folga é aqui, ó, na haste do amortecedor. Ó, quando eu faço esse movimento aqui, ó, ele faz uma folga bem aqui, ó. Deixa eu ver se consigo focar aqui. Ó, então a folga é aqui, ó. Eu tô mexendo na haste. Ó, ela tem a folga aqui, ó. A folga é aqui, ó, dentro do amortecedor aqui na base. Ó. Então esse é o barulho que estava fazendo, beleza? Então a folga é da haste na parte interna do amortecedor, tá? Então nós vamos substituir ele, beleza? Esse amortecedor até acredito que é recondicionado, porque olha só, ele tem uma marca de pintura aqui, ó, tá? Então eu acredito que isso aqui é um amortecedor que já colocaram recondicionado. E o rapaz acabou de comprar o carro, ó, ele tem uma folga bem aqui, ó. Se mexer aqui, ó, eu aqui consigo identificar a folga, ó, e faz um barulhinho, tá? Então o que nós vamos fazer? Vamos substituir o par de amortecedor. Ele também já estava sem o coxim aqui na parte interna, aliás, o suporte, o batente, né? Já estava sem o batente. Então vamos colocar o amortecedor novo e o batentezinho, beleza? Bom, então aqui já é o amortecedor novo que nós vamos botar, certo? Ele é o amortecedor Nakata, né? Esse é o HG pressurizado. Eu já fiz a sangria aqui do amortecedor novo, né? No último vídeo que eu fiz lá eu não mostrei, mas dessa vez eu vou mostrar. Então a gente pressiona ele, certo? Encolhe todo o amortecedor aqui, ó, umas 3 vezes. Deixa ele subir sozinho, que ele é pressurizado, né?
E aí em seguida nós já vamos colocar a mola, já montar este bruto no lugar. Beleza? Então bora lá. Beleza, turminha, então ali já coloquei o batente. Agora vamos montar a mola. Bom, aqui então já encaixamos a mola. E agora, bom, então agora colocamos essa parte aqui, ó, que ela vai aqui no batente. E agora sim a gente encaixa o prato da mola, né, superior. A borrachinha já está no lugar, beleza? E aqui já colocamos a porca. Já vamos apertar ela já. Então aqui já apertei a porca, né? Agora vamos aliviar a pressão aqui da mola. Soltar o encolhedor. Pronto. Aqui tem que ter bastante cuidado, né, galera, para não bater na haste do amortecedor. E também evitar de apertar aqui, ó, certo? Sempre quando eu uso ele na morsa aqui, eu prendo na parte onde vai a bucha, né? Que aí não tem perigo de amassar o amortecedor. Porque qualquer amassadozinho que tiver aqui, ó, já danifica as válvulas. Aí é problema, tá? Então agora tá prontinho, vamos botar esse aqui no lugar, que é o do lado direito. Então aqui primeiro encaixo a parte de baixo. E agora vamos encaixar essa parte das buchas aqui, ó. Certo? Beleza, então aqui eu tinha soltado essa chapa e agora nós colocamos ela de volta no lugar. Aqui ela vai nessa posição aqui, ó. Ela encaixa ali e fica aqui, ó, tá? Então aqui eu já vou botar essa porca aqui. São as duas porcas que prendem o coxinho do amortecedor, a parte de cima. E aqui vai esses 6 parafusos aqui dessa proteção, dessa chapa aqui. Beleza? Aqui até nem precisaria tirar essa chapa, era só tirar os 2 parafusos lá, ó. Que aí já solta o amortecedor. Mas como eu estava tentando identificar o barulho, eu tirei mais para identificar o barulho, né, para ter certeza que era aqui no amortecedor. Aí eu soltei essa chapa aqui, né? Mas não precisa nem tirar ela fora não. Bom, então aqui já apertei todos os parafusos. Agora vamos só encaixar esse plástico aqui. Prontinho, já montei ali aquele acabamento. Agora vamos pro outro lado. Beleza, então já montei o banco de volta ali. Vamos pro outro lado agora. Então aqui vamos tirar esse plástico, esse acabamento, para soltar as 2 porcas ali, ó. Beleza? Bom, então aqui soltei as 2 porcas. Agora vamos soltar lá embaixo. Bom, então aqui eu soltei o chicotezinho do ABS. Soltei o sensor do ABS aqui, ó, para evitar de esticar o fio, né, danificar. Vou soltar esse parafuso aqui agora e o parafuso do amortecedor ali embaixo, para soltar o amortecedor. Aqui soltei também o flexível do freio, para não trancar. Então bora tirar fora ali. Bom, então aqui eu soltei, ó, as buchas estão bem justinhas, a bucha tão boa. Aqui também a bucha tá boa, tá? As buchas do facão também estão boas, ó. Aqui embaixo também estão bem justinhas. Então não tem problema algum. A princípio é só os amortecedores mesmo. Então eu vou tirar esse lado aqui e já vamos trocar ele já. Bom, então tirei os parafusos. Aí ele sai por aqui, ó. Sai por trás aqui, ó. Ó, aqui ele sai fora. E agora nós vamos desmontar ele lá pra ver. Beleza, turminha, então já coloquei o encolhedor, já afrouxei ele em cima. Agora vamos só encolher a mola aqui, ó. Certo? Pra tirar a pressão. Ó, aí aqui ela já ficou folgadinha já, ó. Agora vamos soltar ali e tirar a mola fora. Bom, então aqui já soltei a mola, né? O amortecedor.
deixar a mola aqui do ladinho. E a folga é aqui, ó, na haste da amortecedora. Então vamos colocar o amortecedor novo e o batentezinho, beleza? Bom, então aqui já é o amortecedor novo que nós vamos botar, certo? E aí em seguida nós já vamos colocar a mola, já montar este bruto no lugar, beleza? Então bora lá. Então já apertei em cima. Agora vamos só liberar aqui. Bom, então aqui já apertei aqui, já coloquei o batente, já tirei o encolhedor de mola. Então agora vamos botar ele no lugar. Bora lá. Bom, então aqui eu tinha tirado a bieleta fora. Então agora eu vou apertar a bieleta. Terminar de apertar aqui. Aqui já apertei o parafuso debaixo do amortecedor. E agora vamos botar esse aqui. Esse aqui, como eu mostrei antes, as buchas estão tudo boas, né? Aqui também a bucha está bem boa. Tá tudo certinho, bem firme. Então agora eu vou encaixar no lugar. Como eu mostrei antes ali, eu solto flexível, o sensor da ABS, a bieleta e esse braço aqui, ó. Que aí ela desce essa suspensão aqui, ó. Aí eu consigo tirar o amortecedor passando ele por aqui, beleza? Então bora finalizar ali. Bom, então já apertei esse parafuso aqui também, já tá apertadinho. Já finalizei ele tudo. Agora só encaixar aqui o sensor da ABS. Botar ele aqui no lugar dele. Só apertar o sensor da ABS e já vamos encaixar o flexível no lugar. E agora vamos só botar o flexível aqui de volta no lugar, apertar e tá pronto aqui embaixo. E vamos já montar lá em cima. Então agora já botei a porca aqui em cima. Aqui é só apertar bem, apertado. Agora vamos encaixar esse plástico aqui. O plástico vai encaixado primeiro embaixo. E depois aqui em cima. Pronto. Tá encaixadinho. Então aqui tá prontinho. Agora é só encaixar o banco no lugar. Prontinho. Então aqui tá finalizado, já coloquei a roda também. Agora vamos baixar ele, apertar a roda no chão e dar uma volta com esse bruto. Então finalizei essa bruta, já dei uma volta com ela, apertei as rodas no chão. Parou aquele barulho, agora ficou tudo certinho, funcionando bonitinho. Agora é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Beleza, turminha, então eu finalizei ali o bruto, tá prontinho. Parou aquele barulho, dei uma volta ali com o veículo e tá funcionando agora redondinho. Não fez mais aquele barulho, tinha um barulhinho meio, um toque-toque na suspensão traseira. Resolveu aquele barulho, ficou mais firmezinho agora para andar o carro, né? Ficou mais justo. Antes ele já tinha uma folguinha no amortecedor. Troquei também o batente do amortecedor, que estava sem. Coloquei os batentes nos dois lados, troquei os dois amortecedores. Agora ficou tudo certinho, funcionando bonito. Agora é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Então galera, não esquece, se gostaram do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá ativar as notificações, que assim que eu postar um novo vídeo, vai direto a notificação para vocês, beleza? Então um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.